Senhores deputados, senhoras deputadas, sobre a proteção de Deus, reabrimos a presente sessão. Votação e discussão em primeiro turno. Projeto de lei 00447.5/2021. Autoria, deputada Paulinha. Altera a Lei nº 12.854, de 2003, que institui o Código Estadual de Proteção aos Animais, para proibir a amarração e ou o confinamento de animais nas margens das rodovias estaduais, com emenda modificativa. Parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Segurança Pública, parecer favorável da Comissão de Turismo e Meio Ambiente. Em discussão. Senhor presidente, se me permite. Deputada Paulinha, Vossa Excelência, para discutir. Muito brevemente, eu quero apenas. O projeto de lei é autoexplicativo. Eu não vou tecer muitos comentários acerca dele, porque, de fato, o que nós pretendemos aqui é apenas evitar mais acidentes nas rodovias, fruto da passagem de animais. Que, eventualmente, são presos nas margens das nossas rodovias. Né? Eu quero apenas aqui fazer uma manifestação de gratidão aos colegas que partilharam da construção dos pareceres positivos nas comissões por onde ele tramitou. É apenas essa minha mensagem, dizendo que o objeto do projeto nada mais é fortalecer a causa animal, que é também muito do deputado Márcio Machado e de vários colegas aqui do nosso parlamento. Agradeço também ao deputado Fabiano da Luz, que contribuiu com o último parecer favorável para a apreciação dessa matéria. Muito obrigada, deputado. Obrigado, deputado Paulinha. Continua em discussão o presente projeto. Não havendo mais quem queira discutir, votação. Os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Discussão e votação em turno único. Projeto de lei 133.2/2019. Autora, deputada Paulinha, dispõe sobre a contratação de profissionais da área de psicologia nas escolas públicas da rede estadual de ensino do Estado de Santa Catarina, com emenda substitutiva global e parecer favorável das Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Educação e Cultura e Desporto e Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e Adolescente. Em discussão. Senhor presidente, de igual forma, a minha gratidão se estabelece aqui, iniciando a minha manifestação, ao deputado Luiz Fernando Vampiro, que na época foi o relator da matéria e que recebeu apoio de praticamente a unanimidade de todos os colegas por onde ela tramitou, nas comissões adjacentes, um projeto amplamente discutido que trata exatamente de uma das áreas mais sensíveis na composição, na formação da educação, que é a psicologia. E eu penso que, fundamentalmente agora, depois da Covid, nós temos um papel estratégico nas escolas de reconstituir o ânimo dos estudantes que ficaram tanto tempo sem aulas, mas, mais que tudo, repensar, ressignificar a educação como um todo, o papel dela na sociedade e também na nossa vida pós-Covid, que começa a se edificar a partir de então. E a presença do psicólogo, ela vem justamente ao encontro desse propósito, de fortalecer esse pacto da criança com a educação, do jovem com a educação, num momento em que a gente tem tanto a enfrentar no que concerne a preconceitos, a situações de violência, enfim. E é isso, no sentido de amparar as crianças e as famílias, é que essa matéria hoje segue para aprovação. E eu agradeço mais uma vez a todos os colegas. Senhor presidente. Obrigado, deputada Paulinha. Ainda para discutir, o deputado Mioto. Senhor presidente, eu quero manifestar meu
posicionamento favorável a esse projeto, parabenizando a deputada Paulinha pela iniciativa. Eu acho que é algo relevante no momento em que nós entendemos que a saúde mental, emocional das pessoas é algo tão importante, né, nesse período que atravessamos da pandemia. Então, meu voto favorável para que tenhamos, sim, profissionais da área da psicologia nas escolas públicas da Rede Estadual de Ensino de Santa Catarina. Obrigado ao deputado Mioto. Continue a discussão, PL 133.2/2019. Não havendo mais quem queira discutir e votação, deputado que concorda, permaneça como se encontra. Aprovado. Discussão e votação em turno único, projeto de lei 225.5/2020, autor deputado Nilson Berlanda, dispõe sobre aquisição de gêneros alimentícios da agricultura familiar pelos estabelecimentos penitenciários do Estado de Santa Catarina, com emenda substitutiva global e subemenda substitutiva global à emenda substitutiva global, com pareceres favoráveis das Comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Comissão de Agricultura. Em discussão, o PL 225.5/2020. Discutir a matéria, presidente. O deputado Gessé, Vossa Excelência, para discutir a matéria. Eu queria, de certa forma, parabenizar o deputado Nilson Berlanda pela real motivação que teve de fazer o projeto, que foi no intuito de valorizar o empreendedor, né, que faz a sua agricultura familiar. Então, seria uma forma de incentivar, de motivar, eu entendi isso. Mas, infelizmente, isso causa um outro problema. Na minha visão, um outro problema, porque nós sabemos que como é que vem essa alimentação? Através do dinheiro de imposto. As pessoas, nós pagamos a alimentação do presidiário, do vagabundo lá. Então, nós temos que ver o que é mais barato, e não simplesmente para fomentar, e eu sei que é importante, mas nós temos que ver o que é mais barato. Porque, no final das contas, geralmente, a agricultura familiar, por não ter uma grande produção, ela se torna um pouco mais caro, e é difícil para ela concorrer com quem produz muito. Mas, infelizmente, na hora da gente administrar o dinheiro dos impostos, nós temos sempre que partir para o mais barato. Daqui a pouco nós estamos pagando caro para vagabundo comer melhor. Tem gente que lá, que está hoje lá, que fez mal para alguém, estuprou, matou, vendeu droga. Muitos lá não merecem nem comer lavagem. Quanto mais a gente, de alguma forma, melhorar a alimentação deles, tornando ainda mais caro para o Estado. Eu entendo, Nilson Berlanda, o seu projeto. Eu entendo que em nenhum momento você quer ajudar vagabundo ou melhorar a situação deles, mas é que causa esse outro problema. Primeiro, que pode estar aumentando o custo, ou a gente pode estar facilitando a vida, melhorando a vida de quem não merece. Por isso, o meu voto será contrário. Obrigado ao deputado Gessé. Continue a discussão, PL 225.5/2020. Não havendo mais quem queira discutir em votação, os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Presidente. Com dois votos contrários, desculpe. Deputado Bruno e deputado Gessé. E a Ana Carolina Campagnolo. E o deputado Jair Mioto também. Quatro votos contrários. Aprovado por maioria. Votação e parecer ao projeto de lei número 3. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Não, já passou. Sobre a agricultura. Pela ordem, deputada Ada. Não, sobre a agricultura nas penitenciárias e em alguns presídios que têm espaço físico, nós já temos há muito tempo.
É só ir em loco e olhar. Se quiser, eu também trago as fotos. Agora aqui não tenho, mas voto a favor, claro. Quanto mais, melhor. Mas só para registrar, né? Já temos há muito tempo. Eu já havia colhido os votos, mas fica registrado a indagação da deputada Ada. Tem o voto contrário também? Para eles têm que comer arroz e feijão e pronto. Mas o voto contrário, deputado, eu já havia colhido os votos. Eu vou colher o voto também do deputado Kennedy Nunes. Contrário também. 5 votos contrários. Aprovado pela maioria. Pela ordem. Já tinha sido dada a votação. Deputado João, o deputado Kennedy pode até declarar o voto posterior, mas a gente já estava analisando uma outra matéria. Isso aí, num caso. Sabe como é que são essas coisas, depois, né? As consequências vêm sempre depois. O senhor pode declarar que votaria contrário, mas a votação, o placar já tinha sido. Já tinha sido divulgado. Encerrada a votação. Votação e parecer ao projeto de lei 362.2/2020. Autor, deputado Gessé Lopes. Dispõe sobre a proibição da vacina compulsória contra Covid-19 com vacina desprovida de comprovação científica, reconhecida pelo Ministério da Saúde e certificada pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, no estado de Santa Catarina, com o parecer contrário da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o PL 362.2/2020. Autoria, parecer ao PL 362.2/2020. Presidente, para discutir a matéria. Com a palavra o deputado Gessé Lopes. Eu peço o meu tempo regimental, 5+5, presidente, por favor. Prezados colegas, nós estamos na casa do povo. E tudo que é de interesse popular tem o dever e o compromisso de tramitar nessa casa. E o nosso projeto que desobriga a vacinação em Santa Catarina, ela foi rejeitada na CCJ por unanimidade. E os argumentos constitucionais utilizados são fracos, são muito fracos. O que faltou, na verdade, não foi constitucionalidade, o que faltou foi boa vontade. Primeiramente, logicamente, vou falar de números, vou falar de contradições, começando com a reportagem da CNN. Brasil, em 2020, sem vacina, foram 194 mil mortes. 2021, com vacina, 412 mil mortes. Ah, mas foi porque liberou. Tá, mas liberou porque a vacina foi liberada. Era para ter morrido menos gente. Paradoxo. Outro. Por que em 2020 colapsou o SUS e 2021, que morreu duas vezes mais pessoas, não colapsou o SUS, não se falou nisso? Paradoxo. Números a serem refletidos. A verdade é que hoje tratam o não vacinado como se fosse uma doença ambulante. Como se fosse um vírus, né? Ele por si só fosse a doença. Isso é um erro. Por exemplo, no Detran, estão obrigando que para entrar no Detran tu tem que ter a vacina. E se tu não tiver a vacina, tu tens que comprovar que não está doente. Bom, então se tu tiver a vacina e estiver doente, tudo bem, aí tu pode entrar e contaminar todo mundo. Mas se tu não tiver a vacina, tu tens que comprovar que tu não está contaminado, e aí tu entra lá e se contamina com vacinado contaminado. Contradições.
Outro dia, eu entrando no supermercado, veio a pessoa lá com um termômetro. Deu 32 graus. Eu estou morrendo de hipotermia e nem sabia. Coisas que não funcionam. Essas máscaras aí, eu tenho a minha máscara que é oficial da Lesc, é a mesma desde o início da pandemia. Eu entro, saio, não funciona. Não funciona. Essa máscara aí que alguns estão usando, descartável, tem que usar de uma em uma hora, tem que trocar, eu sou dentista, eu sei. Senão não funciona. A de pano aí, duvido, todo mundo lava todo dia, como é o recomendado. Não funciona. Não funciona. Mas a piada começou a ficar sem graça quando as pessoas começaram a perder seus direitos. E aí eu vejo partidos políticos que sempre se disseram defender direitos, ver professores perdendo direitos, professores sendo perseguidos, ACTs não podendo assumir o cargo de professor por questão de vacinação. Pessoas perdendo direitos e sendo perseguidos por uma coisa que é relativa. Quem seria contra a vacina se ela imunizasse de certeza? Se ela garantisse a imunização? Quem seria contra a vacina se não causasse nenhum tipo de efeito adverso? Quem seria contra a vacina se o Estado, ou a farmácia, ou o produtor garantisse que não desse problema? Mas ela não garante nada, ninguém se responsabiliza por nada. Mas, eu não sei como, com palavras, expressar a minha indignação do que nós estamos vivendo hoje. O Brasil está doente e não é de Covid. O Brasil está doente e não é de Covid. Eu não sou contra a vacina. Eu não sou contra que o governo disponibilize. Eu acho que o governo tem que disponibilizar todas as armas possíveis. Presidente, não esquece de tomar mais 5 minutos para mim, por favor. Tem que disponibilizar todas as armas possíveis. Mas agora, quando é uma vacina emergencial... Mais 5 minutos para garantir o tempo regimental ao deputado. Quando é uma vacina emergencial, quando há risco, quando não se tem certeza, tem que ter escolha. A pessoa tem que ter a escolha de poder tomar ou não tomar. Eu sei que hoje nós estamos tratando de um requerimento para não deixar morrer o nosso projeto, que foi unanimemente rejeitado na CCJ. Um dos pareceres, né, um dos motivos, a Lei Federal 13.979 diz que as autoridades poderão adotar algumas medidas de enfrentamento ao Covid. Vejam bem, as autoridades poderão adotar algumas medidas de enfrentamento ao Covid, entre elas determinação de vacina compulsória e outras medidas profiláticas. Ele dá autoridade às autoridades de fazerem. E a Assembleia Legislativa é o quê? Não é uma autoridade? Os deputados agora, ninguém mais é autoridade. Lá na rua, em alguns momentos, se dizem autoridade. Agora não somos mais autoridades. Eu estou falando de constitucionalidade, tem gente conversando. Então, nós somos autoridades, e no texto da lei não diz que tipo de autoridade, não diz se é governo executivo, se é STF, não diz, só diz autoridades. E nós somos autoridades. Nós podemos, em conjunto, se tiver boa vontade, determinar, sim, essas questões. Outro item aqui, para dizer que é inconstitucional, é que a vacinação do Covid passou pela Anvisa e está no PNI. Mentira! Passou pela Anvisa, mas não está na PNI, está no PNO. Não está no PNI. O PNO, uma medida muito menos restritiva, apenas para regulamentar, para a vacina poder circular em território nacional. Em nenhum momento ela está no Plano Nacional de Imunização, como diz aqui no relatório inconstitucional da CCJ. E o outro aqui é o artigo constitucional federal, artigo 32, se basearam da Constituição Estadual, no artigo 2º da Constituição Federal e no artigo 32 da Constituição Estadual,
que trata da separação dos poderes, que diz que é competência típica do Poder Executivo. Bom, só até criança consegue interpretar. É típica, não exclusiva. É típica, não exclusiva. Então, nós podemos, sim, aqui na Assembleia Legislativa, também decidir por essa situação. E, infelizmente, a CCJ não seguiu, como lá em Rondônia, onde foi aprovado e sancionado em dezembro que projeto que proíbe a implementação e exigência de passaporte da vacina contra o Covid. E não teve nenhum judiciário até agora, já estamos quase em março, para intervir sobre a decisão, que inclusive uma grata surpresa do governador do PSL, né, que é diferente do nosso aqui, policial militar, que inclusive até aprovou e sancionou o projeto dos CACs. Então, uma grata surpresa. Meus amigos, caros colegas, uma vez nos falaram para ficar em casa até estar com falta de ar. Uma vez nos falaram que a hidroxicloroquina causava úlcera no estômago. Uma vez nos falaram que, assim que chegassem os respiradores de 33 milhões, liberariam o comércio. E também nos falaram que a vacina imunizaria e não traria nenhum efeito adverso. Por favor, senhores, não deixem esse projeto morrer. Deixem que, pelo menos, esse projeto volte a tramitar nessa casa e que possamos decidir de forma mais inteligente e não com canetaço, com argumentos tão fracos como o da CCJ. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado ao deputado Gessé Lopes. Senhor presidente. Continua em discussão o parecer da Comissão de Constituição e Justiça, escrito o deputado Kennedy Nunes e logo após o deputado Luciano. Fabiano. Senhor presidente, Fabiano. Eu queria fazer algumas pontuações com relação a essa questão. Eu não sou contra a vacina, agora eu sou contra nos tirar a liberdade. Deputado Ismael, se a vacina funcionasse, os cruzeiros que tinham todos os tripulantes e os passageiros vacinados e com testes antes de entrar, deputado Nadal, não tinha dado um surto como deu semana passada. Se a vacina imunizasse, ou se a vacina tirasse a possibilidade de eu passar a vacina, tudo certo. Eu me vacinei duas vezes da Pfizer, mas eu não estou imunizado e também, se eu pegar Covid, eu vou transmitir para outra pessoa. O que se trata aqui, e nós tivemos na semana passada, junto com a deputada Ana Campagnolo, em Lages, numa audiência pública na Câmara de Lages, e a deputada fez um breve histórico com relação à questão de o que tem por trás de tudo isso é transformar pessoas em classes, em primeira e segunda classe. Você aqui pode entrar, você aqui não pode entrar. Isso é perigoso, porque fere a nossa liberdade. Nós não estamos aqui votando o projeto, nós estamos aqui votando o parecer que é regimentalmente pode ser feito do autor trazer ao plenário para dar a possibilidade de continuar a discussão e que daí vai sim para a Comissão de Saúde e para outras comissões do tempo aqui de se falar. Mas enquanto, infelizmente, nós estamos vivendo isso, a cidade de Lontras fez um projeto de lei, lá da terra do deputado Gerri, fez um projeto de lei, foi aprovado por unanimidade, sancionado, e hoje a cidade de Lontras foi uma das primeiras, deputado Fernando Greve, no Brasil, a não permitir a exigência do passaporte. Lontras. A cidade de Lontras. E por que que Lontras pode e aqui não pode? Qual é a constituição diferente de Lontras, deputado Milton Obos, a cidade onde Vossa Excelência conhece? A constituição lá é diferente da nossa aqui? Como disse o deputado Gessé, a constituição do estado que já aprovou é diferente da nossa aqui? É a interpretação.
E prova disso que o regimento dá autonomia do deputado trazer de volta aqui, para não ser só avaliado o parecer da comissão, do relator, mas que mais deputados que não participam de comissão, como eu, por ser da mesa, não posso participar de comissão, a dar a minha opinião. Então, o meu voto vai sim ser contrário ao parecer da Comissão de Constituição e Justiça, favorável para que o projeto possa continuar rodando aqui, porque eu, mais uma vez, digo, não abro mão da minha liberdade. E se em Lontras pode, aqui também pode. Obrigado, senhor presidente. O deputado Kennedy Nunes, ainda em discussão, o parecer contrário da Comissão de Constituição e Justiça, deputado Fabiano da Luz. Logo senhor após, presidente, senhores Ismael, depois. Deputados, o parecer da CCJ, aprovado por unanimidade contrário ao projeto, primeiro, é porque esse projeto é de 2020, era lá no começo da pandemia, e ele proibia vacinas que não fossem certificadas pela Anvisa. Todas as vacinas são certificadas pela Anvisa e foram aplicadas. Segundo, mais de 80% da população catarinense já está vacinada, ou seja, nós somos o quinto estado hoje que mais vacinou no Brasil. E terceiro, o próprio ministro da Saúde agora confirmou que 90% das internações de Covid hoje são de pessoas não vacinadas. Então, esse é um projeto de lei que é lá de 2020, que já perdeu todo o seu sentido. Não tem por que nós aprovar um projeto de lei em que mais de 80% da população já foi vacinada em Santa Catarina. Por isso que o parecer foi contrário e aprovado por unanimidade. Obrigado, deputado Fabiano. Ainda para discutir, deputado Ismael, depois deputado Mioto. Deputado Ismael. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, eu quero pedir licença ao meu líder, deputado Milton Lopes. Eu faço dentro da diplomacia que rege o PSD. Iniciando na mesma esteira do deputado Kennedy, eu não sou negacionista, eu sou pró-vacina. Agora, nesse terreno delicado de tentar equilibrar os interesses coletivos com as liberdades individuais, é sempre um terreno sutil, sobretudo nessa pandemia. Agora, entendo que não se pode interferir de forma indevida e até mesmo injustificada nas escolhas do cidadão. São preceitos constitucionais e nós precisamos preservá-los aqui. Portanto, para ser sintético na minha intervenção, se não há uma legislação no Brasil, e muito menos em Santa Catarina, uma legislação vigente, que penalize quem não se vacinar, nós não temos uma legislação nesse sentido, como há na Itália, por exemplo. Perfeito? Então, por que causar um constrangimento ao cidadão que entenda que não necessite da vacina? Então, eu concluo, senhor presidente, senhores deputados, dizendo que a gente não pode ferir a liberdade de ir e vir do cidadão, mesmo porque entendo que as liberdades individuais elas precisam ser garantidas, em especial por nós, parlamentares. Por isso, eu voto favorável à continuação e o debate da matéria nessa casa. Obrigado. Senhor presidente, deputado, senhor deputado presidente. Deputado Ismael, ainda senhor escrito, presidente. Deputado Jair Mioto. Depois, deputado. Senhor presidente. Eu também quero depois, me inscrever. Deputado Ronei Weber, deputado Matius e depois Ana. Deputada Ada Paulinha. Pedi. Ana e deputada Paulinha. E Ada. Ada pedindo primeiro. Então vamos ver como é que ficou a ordem aqui. Senhor presidente. A palavra o deputado Jair Mioto.
Eu entendo que ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer qualquer coisa, senão por força de lei. Então, quem é que autorizou as pessoas a exigir esse passaporte sanitário, se não existe lei que dê guarida para isso? Então, eu entendo, sou a favor da vacina, já tomei 2 doses, tenho que tomar a terceira, mas eu sou totalmente contra obrigar-se alguém a fazer algo que não é da sua convicção. Então, meu voto... Até porque, senhor presidente, nós estamos votando aqui a admissibilidade. Então, se há alguma ponderação lá de 2020, nada impede que o próprio autor possa fazer as atualizações ou qualquer deputado nas demais comissões, mas eu entendo que ninguém, num Estado democrático de direito, pode fazer ou deixar de fazer, senão por força de lei. Então, se não há lei que se obrigue, por que está se obrigando? Eu acho que vacina, sim, para quem quiser tomar, quem não quiser tem toda a liberdade para não tomar. Então, meu voto é favorável à continuidade do projeto do deputado Jessé Lopes. Obrigado, deputado Jair Mioto. Inscrito ainda, deputado Volney Weber. Muito bem, boa tarde, senhor presidente, boa tarde, companheiros deputados, deputadas, a todos que nos acompanham da mesma forma. Eu tenho dito, nas minhas falas, quando cobrado deste assunto, que se a vacina funciona, eu acredito que ela funciona, eu sou pró-vacina. Agora, se ela funciona, o que que aqueles que estão vacinados, que acreditam que ela funciona, estão preocupados com os que não estão vacinados? Então, eu acho que, no meu ponto de vista, está na hora de nós pararmos de criar burocracia, simplificar as coisas, deixar o povo trabalhar, que é o que nós precisamos, é o que nós queremos. Vamos trabalhar, vamos desenvolver a nossa economia, vamos fazer o nosso Estado mais forte e parar de criar obstáculos e ferramentas para fazer com que criamos mais dificuldade, mais dificuldade. É uma igreja que vai ficar controlando, é um centro de eventos vai ficar controlando, para entrar na escola tem que ficar controlando, e muitas vezes a pessoa que está vacinada tem a obrigação de ter que carregar mais um documento, mais um papel, procurar o papel, alguém vai ter que fornecer o papel, e às vezes ainda ela estando certa, então vacinada, ela pode chegar num lugar e ter esquecido o tal do documento, e aí não pode entrar. Outro dia alguém me disse o seguinte: ah, mas hoje todo mundo já pode carregar esse tal do passaporte, inclusive no celular. Todo mundo, vírgula. Todo mundo não tem celular. O meu pai tem 80 anos, ele não tem celular. E eu vou obrigar ele a ter que carregar um documento e chegar lá num local para entrar, não pode porque não tem o tal do documento. Ele tem que passar por essa humilhação. E quem está no estabelecimento tem que criar mais despesa, depois da pandemia que estamos, passamos forte e estamos passando, criar mais despesa para o setor produtivo, para ficar controlando um documento, que se a vacina funciona, funciona, eu estou vacinado com a terceira dose, e o que, que eu tenho que estar preocupado com quem não vacinou se a vacina funciona? Eu acredito que ela funciona, então, parabéns para aqueles que vacinaram, e quero aqui declarar meu voto, que eu sou contrário ao passaporte sanitário. Obrigado, deputado Volney Weber. Inscrito ainda o deputado Márcios. Obrigado, presidente. Cumprimento Vossa Excelência, deputado Moacir Sopelsa, mesa diretora, os nobres colegas, deputados, o público que está presente aqui na Alesc, também quem nos assiste neste momento e além tempo. Senhor presidente, o que nós estamos decidindo agora, nesse momento, é um direito de um deputado para que ele possa tramitar o seu projeto, que não tem ilegalidade, não tem inconstitucionalidade, ele apenas quer que tramite um projeto no qual não obriguem as pessoas que, para ingressar num lugar, ela obrigatoriamente apresente um passaporte sanitário. E aqui eu trago um poema... Eduardo Alves da Costa,
Na primeira noite, eles se aproximam e roubam uma flor do nosso jardim. E não dissemos nada. Na segunda noite, já não se escondem, pisam nas flores, matam o nosso cão e não fizemos nada. Até que um dia, o mais frágil deles entra sozinho na nossa casa e rouba-nos a luz e, conhecendo o nosso medo, arranca-nos a nossa voz da garganta e já não podemos dizer nada. Então, diante dessa grande celeuma, no qual quem é vacinado pode transmitir a Covid, quem não está vacinado também pode transmitir a Covid, agora, obrigar uma sociedade inteira para que você possa, daqui um pouco, entrar numa padaria, entrar no mercado. Hoje, no fórum, já é obrigado a apresentar um passaporte. Eu, como advogado, ou eu apresento um passaporte, ou eu apresento um exame que eu não estou com Covid, se eu não estivesse vacinado. Então, muitas pessoas hoje não conseguem descansar em paz, porque passam num processo seletivo, estão obrigando a apresentar o passaporte, a vacina. Daí o direito dele de poder continuar trabalhando, de ingressar como professor, não pode. O meu irmão, Jonathan Machado, ele é médico, fez todos os procedimentos, vacina, e agora, há pouco tempo, foi testado com Covid. Então, quer dizer o quê? Que a pessoa vacinada depende da imunidade, da não vacinada depende da imunidade também. Então, quero aqui dizer a todos que o meu voto é favorável à tramitação, porque é um direito do deputado tramitar, e no mérito a gente vai estar discutindo aqui e também vai ter meu voto favorável. Obrigado. Presidente, pela ordem. Obrigado, deputado Márcio. Pela ordem, quem pediu? Presidente. Deputado Gessé. Só para esclarecer uma coisa que não foi falada aqui, que não foi verdade, é que foi falado que o projeto ele visa, se for só a obrigatoriedade sobre vacinas registradas pela Anvisa, né? Só para deixar claro que não é isso que está no texto, falta vontade ou má vontade, falta vontade de tentar entender o que está escrito. O que está escrito é o seguinte: qualquer vacina a ser disponibilizada pelos órgãos estaduais ou municipais deve estar previamente validada certificadamente pelo Ministério da Saúde, certificada pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária da Anvisa. Não diz aqui em obrigatoriedade, estou falando aqui em disponibilidade. Então, falta vontade ou é mau caratismo mesmo? Obrigado, presidente. Presidente, senhor presidente, obrigado. Também pela ordem, já que foi abrido esse precedente no meio da discussão de falar pela ordem, me permita, senhor presidente, só para ler a ementa deste projeto, porque eu estou começando a ficar confuso. Não, deputado Mauro. Dispõe sobre a proibição da vacinação compulsória contra a Covid-19 com vacina desprovida de comprovação científica reconhecida pelo Ministério da Saúde e certificada pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, no estado de Santa Catarina. Só faço uma pergunta. Alguém está habilitado a vender uma vacina sem autorização da Anvisa? Então, eu não entendo o projeto. Só isso, presidente. Mas depois, no discorrer do próprio projeto, ele deixa isso bem especificado. Eu peço a compreensão dos senhores deputados. Ainda temos 7 inscritos. Seguiria a ordem dos inscritos para discutir o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Como escrita ainda a deputada Ada de Luca. Escrever também. Companheiros, eu entendo assim, que ninguém está cerceando a liberdade individual de ninguém. Eles não querem tomar. Deputada Ada, Vossa Excelência tem a palavra. Coisa linda. Eles não querem tomar, não são obrigados a tomar. Ninguém está obrigando ninguém, tá? Mas só que não vão poder frequentar certos locais, eventos maiores, onde é exigido, e não vai poder achar ruim, porque a decisão foi sua de não tomar a vacina. Aí eu questiono também. A pessoa, quando anda com seu registro, com seu RG, ele é obrigado a andar? Não é obrigado, mas ele anda com seu RG. Não é? Outros comprovantes, como a vacinação da febre amarela, não é obrigada, mas tem que ter.
tão... É uma, eu dou direito e concedo a ti, Jessé, que és meu conterrâneo, não somos partidários, mas somos conterrâneos e nos respeitamos, tá? A continuidade do debate. A febre amarela está na PNI, presidente, deputado. Ainda escrita também a deputada... Sim, deputada Ana Campagnolo. Estou ajudando. Bom, senhor presidente, apenas para informar os senhores deputados... deputada Paulinha. Que nós temos outro projeto de lei que não foi apensado a este. Este caiu na CCJ e eu tenho um outro projeto que está aguardando o relatório do deputado Fabiano, do PT, também tramitando na CCJ, de um teor muito semelhante, muito parecido, que proíbe vacinação compulsória e a cobrança do passaporte. De tudo que foi dito aqui, parece que há consenso entre pelo menos 10 deputados de que quem tomou a vacina continua pegando, transmitindo, adoecendo, até morrendo em alguns casos, e continua tendo que usar máscara. A única diferença latente entre os vacinados e os não vacinados é um papelzinho, um papel, que a pessoa vai portar. O vereador Rabuja, que foi o autor do projeto de lei aprovado no município de Lontras, que proíbe o passaporte, ele me ligou e me pediu para ler os dados aqui da população geral lá em Lontras, com respeito à vacinação e internação. O deputado Fabiano, do PT, depois ele pode responder esses dados se ele quiser, disse que há mais mortos não vacinados, há mais internados. Bom, dado da oficial enviado pelo vereador Rabuja, do total de exames reagentes para a Covid entre 7 de fevereiro e 14 de fevereiro, constam 134. Dessas 134 pessoas, na semana passada, apenas 26 não foram vacinadas. Com a primeira dose, infectados 11, com a segunda dose, 83, e com a terceira dose, 14 pessoas. Então, segundo os dados de Lontras, são mais pessoas infectadas com algum quadro de vacinação do que sem. O que nós estamos discutindo aqui não é a opinião de cada um sobre vacina. E de todas as frases que foram ditas aqui, a mais chocante na minha concepção foi a que disse o seguinte: ninguém é obrigado a tomar a vacina, mas sem determinado papelzinho não vai frequentar certos lugares. Durante muito tempo, a história debateu medidas como essas. Por exemplo, no apartheid, as pessoas, dependendo da sua condição, não podiam entrar em determinados lugares. Uma coisa semelhantíssima aconteceu na Alemanha durante o Terceiro Reich. Depois que Hitler assumiu o governo, ele usou uma tecnologia americana da IBM, uma empresa fundada em 1924, adaptada para a Alemanha com o nome de Romag. Essa empresa não tinha nada de nazista, era uma empresa simples que carimbava cartões, que perfurava cartões. Esses cartões perfurados foram usados por Hitler para fazer um censo da população. Ele anotava coisas muito simples naquele papelzinho: o nome da pessoa, a profissão, a religião, a nacionalidade, os seus ancestrais, de onde vinham, e também alguns dados de saúde. A princípio, ninguém foi contra o cadastro de pessoas. Acontece que, algum tempo depois, o governo começou a usar esses cadastros para surrupiar direitos. O primeiro direito surrupiado dos judeus foi o acesso ao seu próprio dinheiro, ao seu capital. E só para os senhores terem um exemplo disso, o Canadá já está bloqueando, congelando contas bancárias de pessoas que são antivacina, como os que estão manifestando aqui. Então, o governo canadense, um país de primeiro mundo, usando registro e tecnologia, está cerceando o direito do cidadão acessar seu próprio dinheiro. Quer ver um outro exemplo claro? O tenista mundialmente conhecido, Novak, foi deportado por não ter um papelzinho. Isso semanas antes do campeonato demonstrar que tinha pessoas lá com papelzinho e com Covid. Então, o que nós estamos discutindo aqui no projeto do deputado Gessé é a sua constitucionalidade. Me parece que não há nada mais constitucional do que os direitos universais inalienáveis que estão relacionados a este papelzinho. Então, apenas para sinalizar aos senhores deputados, nós estamos vendo um debate muito acirrado aqui. Se esse projeto do deputado Gessé Lopes for enterrado aqui hoje, esse requerimento não for votado, nós temos, ainda assim, outro projeto que é meu e está nas mãos do deputado Fabiano, do PT, na Comissão de Constituição e Justiça. E eu espero que os senhores deputados tenham visto que a população está indignada com medidas autoritárias dessa forma. E que isso sirva para nós avaliarmos os nossos próximos votos e os nossos próximos discursos a esse respeito.
O passaporte não garante nada em relação à saúde pública. O único debate aqui é: haverá um papelzinho impedindo pessoas de entrarem em locais ou não? Não é um debate sobre saúde pública, é um debate sobre direito humano. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigado. A deputada Ana, ainda inscrito para discutir o parecer da Comissão de Constituição e Justiça, a deputada Paulinha. Senhor presidente, senhores colegas, deixa eu fazer aqui as minhas observações. Em primeiro lugar, eu quero dizer que eu recebi muitas manifestações no meu telefone nesses últimos dias. Primeiro, eu nem sabia o que se tratava, porque eu não tinha ainda acompanhado a pauta da sessão de hoje. Muitas em apreço à proposta do deputado Gessé, outras em desaprovação, evidentemente. Algumas excepcionalmente respeitosas, umas espirituosas e outras terrivelmente agressivas e ameaçadoras. Então, eu quero começar a minha fala aqui nesse plenário dizendo que eu não sou filha de pai assustado. E eu não cheguei aqui para dar satisfação a gente que não tem respeito pelos demais. A segunda coisa que eu quero falar, e que eu concordo com a deputada Ana, é que nós não estamos aqui discutindo qual é o nosso gosto pela vacina. Se eu sou a favor ou se eu sou contra a vacina, não é a pauta do projeto de lei. Eu tive efeitos duros dessa doença que me acompanham até hoje, e eu perdi uma tia que, por 2 semanas, infelizmente, aos 60 anos de idade, não teve o privilégio de ser vacinada. Mas nós estamos aqui falando de, sim, de direitos e de liberdades. E é sobre este ponto que eu quero alcançar. Nós temos uma medida do Estado de Santa Catarina criando e obrigando vacinação e passaporte? Não. Nós não temos uma medida do Estado de Santa Catarina, nós não temos um projeto de lei obrigando o cidadão a tomar vacina. Nós temos um projeto de lei de um deputado querendo desobrigar uma obrigação que não existe. E eu volto a falar de direitos individuais e chamar cada um aqui dessa casa à responsabilidade, porque o voto é nosso dever pessoal. É sobre a sociedade de Santa Catarina que nós estamos falando. Da mesma forma que um cidadão não deve ser obrigado a tomar vacina, se na sua concepção ideológica ele acha que não deve ou tem uma circunstância de saúde que o impede, nós não podemos, de outra sorte, um outro cidadão que tem o seu comércio, o seu negócio, ser obrigado a receber pessoas que divirjam da sua opinião, porque nós estamos falando de segurança e de vidas. Num tema quente, num tema tenso, que muitos de nós não temos certeza de nada. E nós sabemos que há algo de soberano que precisa ser respeitado na humanidade, que é a condição da ciência. Eu tenho todo o respeito, senhor presidente, aos nossos colegas que pensam divergente de nós, mas a aula de história da deputada não coaduna com o que nós estamos discutindo aqui. Nós estamos falando de vidas, nós estamos falando de direitos individuais, nós estamos falando que nós queremos obrigar pessoas, é disto que nós estamos falando. Nós estamos falando que nós queremos obrigar pessoas que são a favor da vacina, que recebam pessoas que não queiram se vacinar. Nós temos os eventos seguros que eu partilho hoje são assim: ou você apresenta o comprovante de vacina, ou, se você não quiser se vacinar, apresenta um teste e comprova que você não está doente, porque esta doença é contagiosa e alguém daqui ela pode não matar, mas muita gente ela matou, e gente, inclusive, que fez parte da minha vida e que merece, no mínimo, o respeito de todos os cidadãos catarinenses. O que eu clamo aqui a vossas excelências é pela responsabilidade, Volney, que nos assiste a cada um de nós. Nós não estamos discutindo se queremos ou não, se votamos ou não a favor da vacina ou não.
Nós estamos dizendo que uns merecem ter os seus direitos individuais respeitados e outros não. Volto a dizer, este não é um projeto de lei do Estado de Santa Catarina que imputa ao cidadão catarinense uma obrigação. É um projeto que tenta, sim, imputar obrigações a terceiros. E isto não é admissível num Estado livre e democrático. Liberdade e democracia é respeitar a todos, os que querem a vacina, os que não querem e aqueles que têm o direito de preservar as suas vidas. Obrigada, deputada. Obrigada, deputada. Deputada Paulinha. Senhor presidente, queria ver a possibilidade de ter a abertura do painel para a gente já ir votando já. Eu tenho ainda mais 5 ou 6 inscritos com o deputado Fernando. Eu vou determinar a abertura do painel, os deputados que concordam vão fazer o seu direito de voto. Pela hora, presidente. E continua a discussão. Mas a abertura do painel, 6 ainda inscritos para falar? 7 ainda. Eu acho que não faz sentido, porque pode haver convencimentos, né? Tem encaminhamento e voto também, né, presidente? Não tem problema. Nós podemos segurar. Eu entendo que não. Quem tem já, com tanta discussão que foi feita, quem tem que votar sim ou tem que votar não, está convencido. Mas respeito todas as inscrições e aguardamos a abertura do painel depois que encerrou todas as inscrições de quem queira discutir. Muito obrigado, presidente. Até porque é uma questão de ordem, senhor presidente. Até porque na hora da votação. Certo. Eu acredito que nós vamos votar o parecer da CCJ. Aí o sim ou não. Isso. É diferente. É o parecer, é sim ou não. Ainda escrito o deputado Zé Milton Schaefer. Depois deputado Felipe, depois Ricardo Alba, depois Ricardo Maurício e depois deputado Sarete, depois o deputado Fernando Clelli e também o deputado Bruno Souza. Presidente. Com a palavra, presidente, deputado Zé Milton. Não quero aqui ser repetitivo, mas o que nós estamos discutindo aqui é um parecer da Comissão de Constituição e Justiça, que estudou o projeto e que entendeu que ele é inconstitucional. E esse parecer foi por unanimidade. É para isso que existe essa comissão. Senão, vamos acabar com a Comissão de Constituição e Justiça, então. Então, o que a gente tem que avaliar é isso, que nós vamos votar aqui, não é a favor ou contra a vacinação. Aliás, deputado Fernando Clelli, ninguém é obrigado a se vacinar no país. O título do projeto aqui fala em proibição compulsória, não existe isso. Fala com os professores da rede pública. Desculpa, eu estou com a palavra. Fala com os professores da CT que não puderam. Desculpa, a palavra está com o deputado Zé Milton Schaefer. É opção. Se eu não quero tirar a minha carteira de identidade, não vou poder frequentar alguns lugares em que eu tenho que ser identificado. Aí é uma opção. Agora, o projeto de lei, ele traz diversas inconstitucionalidades. Ele, inclusive, cria limitações para que as autoridades sanitárias dos municípios ou do Estado possam tomar algumas atitudes. E amanhã, se essa pandemia volta a subir no nível alto, como já está no momento, como é que nós vamos fazer? Matéria desse quilate ligado à saúde das pessoas do catarinense tem que ser tratada com autoridade sanitária, com dados científicos. Não é apenas um projeto de lei, inclusive que cria multa, senhores deputados, de 10 salários mínimos para o funcionário público do hospital, da onde ele tiver, que tomar qualquer, descumprir qualquer meandro disso. Se exigir uma comprovação, o funcionário público lá da repartição vai receber uma multa de 10 salários mínimos, deputado Alba. Isso é liberdade? Liberdade é cada um ter o direito. Nós podemos vacinar ou não. O país está livre para isso. Agora, tem as consequências. Cada opção
que eu faço na minha vida, ou fiz, ela tem consequências. Se eu estou aqui, é porque eu deixei de ser agrônomo. Tem consequência. Se eu não quero tomar a vacina, talvez alguns ambientes coletivos eu não possa frequentar. Paciência. Eu respeito isso. Não estou falando aqui da vacina, porque eu sou vacinado e acredito que as vacinas, desde a paralisia infantil, desde o sarampo, salvaram e estão salvando milhões de vidas. Eu estou falando de uma lei, senhoras e senhores deputados, que é claramente inconstitucional. Por isso que a Comissão de Constituição e Justiça deu parecer contrário, porque ela fere prerrogativas do Poder Executivo. E é para isso que existe a Comissão de Constituição e Justiça. Nós ainda não chegamos na discussão, senhoras e senhores, nós ainda não chegamos na discussão do mérito. Do mérito. É isso que nós não chegamos ainda. Portanto, como membro da Constituição e Justiça, eu vou votar sim ao parecer da Comissão de Justiça, de Constituição e Justiça. Obrigado, deputado Zé Milton Schiff. Ainda escrito o deputado Felipe. Vossa Excelência tem a palavra, deputado. Muito boa tarde, senhoras e senhores. Vou ser sucinto. Algumas verdades sobre o passaporte sanitário. Primeiro, ele já lesa a economia, como prova o Natal Luz, quando foi anunciado a exigência do passaporte sanitário, teve 5 mil cancelamentos. Então, ele, uma vez que você passa a cercear a liberdade das pessoas, até mesmo a economia é afetada. E, indo mais a fundo, conversando com alguns prefeitos que implantaram de forma mais autoritária o passaporte, ele disse assim, um prefeito para mim, olha, Felipe, eu tenho 98% dos meus munícipes vacinados, mas estou implantando o passaporte. Mas, meu amigo, não é pelo sucesso da vacinação? Não, nós temos que ser firme. Poxa, o Brasil é um país que gosta de vacinar. As pessoas, as firmas, as empresas, procuraram o país. É um país que gosta, as pessoas gostam de se vacinar. Olha, Florianópolis tem dados incríveis. Se não é pelo sucesso da vacinação, não é para estimular o sucesso da vacinação, é uma medida autoritária. Segundo, ele faz com que a gente perca a privacidade, é usado o quê? O Conect SUS, hoje, onde você é monitorado, a gente é o quê? Um gado marcado agora, que é onde entra ou deixa de sair. Uma hora e pouco vai estar ali chipado, é usado o plano de alguns desses autoritários que defendem, é usar Conect SUS, é sistemas digitais. Então, você passa a ser um gado marcado que perde a sua liberdade, é monitorado. Segundo, queira alguns, eu vi a deputada Paulinha falar, estava desconexa. Tu cria, sim, um cidadão de segunda classe. Eu já fui em alguns lugares como parlamentar, inclusive representando a casa, onde quase não me deixaram entrar, cerceado, porque eu tinha me esquecido do meu cartão de vacinação. Então, não é a vacinação em debate, é a questão do passaporte, medida autoritária, onde mesmo representando o Alesc, eu não pude entrar. Sabe o que eu me senti? Lembra das leis de Nuremberg, quando criava cidadão de segunda classe? Foi o que eu me senti. Um cidadão indigno, eu tinha me esquecido do cartão de entrar, porque eu não tive ali como comprovar, e quase não me deixaram. Eu dei um carteiraço, forcei a minha entrada, porque queriam cercear um direito sagrado à nossa liberdade. E é pela liberdade que nós estamos aqui. Tem um projeto de meu que foi protocolado, no mesmo no âmbito ali do da Ana, que era contra o passaporte, até agora a casa fez vista grossa. Parem para pensar, senhores, não é a vacinação em debate, ela foi sucesso no país, ela atingiu números altíssimos, mas se eu não tenho plano B, se eu sou obrigado, mas ninguém é obrigado a se vacinar. Tá, mas espera aí, se eu não posso circular, eu estou sendo obrigado. Se é cerceado o meu direito de ir e vir. Agora, e pare para pensar como é profundo isso, Sopelsa. Se eu não tenho plano B, quer dizer que eu perdi o controle até mesmo sobre o meu próprio corpo. Perde a liberdade, porque tu é monitorado, parece um gado marcado, e tu perde a liberdade de ir e vir, mas vai além, tu perde a liberdade sobre o teu próprio corpo. Aí é o governo que escolhe o que ele vai querer colocar dentro do meu corpo ou não, porque eu não tenho plano B. Então, quando trata-se de liberdade, a gente tem que se posicionar assim com firmeza, e eu parabenizo a todos, não só que estão aqui, mas a nível do Estado, Brasil afora, que são contra o passaporte, é pela nossa liberdade. A gente não pode se curvar a tal modo, temos que ter uma resistência firme, porque a gente
não ter mais poder sobre o próprio corpo, isso assusta demais, isso é muito sério, e esse julgo vai ser imputado não só para aquele que não se vacinou, para aquele também que está vacinado. O deputado Volney bem lembrou, porque eu entrei num evento público representando a Assembleia Legislativa e não queriam me deixar entrar, porque eu me esqueci do cartão de vacinação. Então é um julgo que vem para todos, a liberdade é cerceada, tu é monitorado, perde a liberdade e não tem mais poder sobre o próprio corpo. Quer dizer que se eu escolhesse, então, não me vacinar, eu não tinha mais acesso a nenhum evento público, ou seja, não poderia estar aqui votando, porque eu não tenho mais poder sobre o meu corpo, o governo vai colocar o que quiser dentro de mim. Então, é muito sério, quando trata-se da liberdade, temos que posicionar com firmeza. E essa publicidade, eles estão usando essas medidas autoritárias, se escondendo atrás do medo do Covid. As pessoas têm temor, perderam o ente querido, mas o debate não é a vacinação. O Brasil é sucesso de vacinação. 90, 98, segue vacinando muito bem, as pessoas estão se vacinando, mas são medidas autoritárias de controle e a gente vai lutar pela nossa liberdade, não vamos nos curvar. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado ao deputado Felipe, ainda inscrito para deputado Ricardo. Obrigado, senhor presidente, colegas deputados, cidadãos catarinenses. Olha, eu tive a oportunidade na minha vida em lecionar na universidade por quase 10 anos, direito constitucional. E quando assumi aqui como deputado, não só eu, todos nós, deputados, fizemos um juramento em defender a Constituição Federal e defender a Constituição do Estado. Constituição Federal de 88, a Constituição do Estado de 89. E a Constituição Federal e do Estado fala sobre liberdades individuais. Aqui não se trata, como foi dito, de ser a favor ou contrário à vacinação, sendo que a vacinação é um sucesso. Não só em Santa Catarina, mas em todo o Brasil. E a vacina está aí, para quem quer tomar e para quem não quer tomar. Não existe obrigatoriedade legal em se vacinar. A própria Constituição fala que ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei. Ora, se não tem lei que obrigue o cidadão a se vacinar, ele não é obrigado a se vacinar. E se ele não é obrigado a se vacinar, ele não pode ter restrições do Estado por não se vacinar. É simples, é uma consequência lógica. E está, repito, tanto no texto da Constituição do Estado, como no texto da Constituição Federal. Acabei de receber uma mensagem de um ex-professor meu, foi meu professor na universidade, leciona há mais de 20 anos na universidade, em Blumenau, e falou assim: estou respondendo processo administrativo disciplinar na Universidade de Blumenau, porque não fui vacinado. E assim como eu, ele falando, outros 34 servidores. E esse caso se repete em diversos municípios, Santa Catarina fora, onde alguns prefeitos estão obrigando o servidor público municipal a se vacinar para, pasmem, ir trabalhar. Sou contrário à obrigatoriedade, sou a favor da liberdade do indivíduo esculpida no texto da Constituição Federal, portanto vou votar contrário à CCJ para que o projeto do colega tramite na casa e para que a liberdade das pessoas que queiram se vacinar sejam respeitadas e que a liberdade das pessoas que não queiram se vacinar sejam respeitadas também. Obrigado, senhor presidente. Obrigado ao deputado Ricardo Alba. Ainda temos escrito deputado Neudir Sareta, deputado Fernando Klenli, deputado Bruno Souza. Só uma questão de ordem, deputado Neudir Sareta. Senhor presidente, só uma questão de ordem. Deputado João. Há diversas pessoas aqui no plenário interessadas em outro assunto, que é o assunto da manhã, que é o veto. Só para ter um esclarecimento de vossa parte, para que se não for apreciado hoje, que eu acredito que não vai, só para o senhor explanar para eles, falar para eles poderem liberar e tocar os seus negócios. O veto vai ser apreciado hoje? Não, o veto não será apreciado no dia de hoje, deputado Obrigado, João. Senhor presidente. Tá bem? Obrigado, deputado João. Com a palavra, então, o deputado Neudir Sareta. Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, estimados catarinenses, eu acho que é importante esclarecer
uma questão de um dado que foi colocado aqui, que, no meu entendimento, ele não está interpretado corretamente. Falou-se que em 2020 houve menos morte que em 2021, quando teve vacinação. É fato que em 2021 teve mais. Mas é fato que a vacinação começou em 2021, mas sequer terminou ainda a primeira dose. E quando nós observarmos, conforme a estatística ia mostrando, quanto mais vacinado tinha, o número de mortes vinha diminuindo. Isso são números que estão demonstrados no mundo inteiro. Portanto, a vacina foi eficaz e evitou milhares de mortes no Brasil e do mundo. Esse dado é muito importante, nós temos que ter claro para não fazer uma interpretação equivocada que leve à perda de vidas humanas. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Nildo de Sarento. Ainda inscrito o deputado Fernando Klelin. Deputado Fernando, Vossa Excelência tem a palavra. Nós estamos discutindo o parecer contrário da Comissão de Constituição e Justiça do PL 362.2/2020. Com a palavra, deputado. Senhores deputados, público presente, quem nos acompanha pela TVA, realmente nós estamos vendo, quero deixar claro, no primeiro momento, que sou totalmente a favor da liberdade individual de cada ser humano. Cada um faz sua escolha. Quer, quer, não quer, não quer. E beleza. Agora, o que a gente também tem que discutir é o respeito. O que está acontecendo nos últimos tempos é uma falta de respeito tremenda, tremenda, com quem pensa diferente. Se o cara pensa diferente, ele é atacado por um grupo. Se o cara pensa de outra forma, ele é atacado por outro grupo. Semana passada, eu fiz um posicionamento na minha rede social, colocando um posicionamento da comissão, na Comissão de Saúde, acho que foi debatido e discutido com o secretário adjunto, alguns números dentro de Santa Catarina. E dentro desses números foi apresentado que 86,7% da população que está em leito de UTI nesse momento são pessoas não vacinadas no ciclo completo. Nesse momento foi apresentado. Isso foi uma apresentação da Secretaria do Estado da Saúde. 85% das mortes nesses últimos tempos foram de pessoas que não estavam com ciclo de vacinação completo. A escolha está aí. Quem quer vacinar, vacina. Quem não quiser, não se vacina. Agora, gente, o que a gente não pode perder é o respeito. É família, pai não falando com filho, irmão não falando com irmão, grupo de WhatsApp é um fecha-pau todo dia, rede social, todo mundo brigando. Gente, pelo amor de Deus, respeitem as opiniões diferentes. Não dá porque a ADA falou algo diferente que as pessoas não concordam que ela precisa ser atacada. Não é porque o Gessé falou algo que as pessoas não concordam que ele precisa ser atacado. O que falta hoje, a realidade, não era assim, tá, gente? Não era assim. As pessoas estão perdendo o respeito pelo próximo. E para a gente conviver num ambiente de harmonia, não precisamos concordar, mas precisamos respeitar. E está faltando isso dos dois lados, dos dois lados. Um lado reclamava que o extremo do outro lado não respeitava ninguém. Agora, o outro lado não respeita o outro lado. Gente, pelo amor de Deus, vamos se respeitar. E, assim, a questão da vacina, quem quer, se vacine, e quem não quiser, não se vacine. As responsabilidades, consequências, cabe a cada ser humano. Obrigado. Obrigado, deputado Fernando. Ainda inscrito o deputado Bruno. Senhor presidente, eu tomei a vacina, eu não tive nenhum problema com isso, enfim, queria tomar. Decisão minha. Não aceito também que ninguém me incomode por conta de uma decisão minha. Assim também, deputado Gessé, que eu não quero incomodar ninguém, não aceito que ninguém seja incomodado se não quiser tomar a sua vacina. Cada um faz a sua decisão e arca com as suas consequências, é simples assim. Agora, não cabe o Estado tentar impor esse tipo de obrigatoriedade, aí sim, porque seria um atentado contra as nossas liberdades. E o Brasil é esse país, deputado Gessé, que nós temos que, no final disso tudo, quando a coronacrise passar, quando tudo passar, nós temos que tirar uma lição disso tudo. Porque o Brasil é esse país onde, infelizmente, muitos ou não gostam de algo, ou gostam excessivamente de algo, e aí querem obrigar o seu vizinho a fazer ou deixar de fazer algo. Não se limitam a tomar suas próprias decisões. E aí clamam que o Estado faça alguma ação interventora, alguma ação autoritária, para obrigar o seu vizinho a fazer algo que ele acredita ser o certo.
Não. Eu luto por um Brasil diferente. Eu realmente espero que no final dessa crise nós possamos aprender um pouquinho mais sobre liberdades individuais, liberdades políticas, e nós paremos de começar, de tentar apontar o dedo para todos os outros, querendo obrigá-los a fazer aquilo que nós consideramos certo ou proibi-los de fazer aquilo que nós achamos errados. Por isso, deputado Jessé, meu voto, é claro, é pela continuidade da tramitação do projeto. O senhor sabe disso desde o primeiro momento, sempre manifestei essa minha posição. E eu espero que essa casa possa ter uma discussão saudável e favorável às liberdades individuais que esse Brasil tanto carece e tanto desconhece. Muito obrigado. Obrigado ao deputado Bruno. Ainda a palavra ao deputado Milton Obos. Senhor presidente, alguns membros da CCJ que me antecederam já explicaram, mas, com todo o respeito ao deputado Jessé, nós estamos misturando aqui alhos com bugalhos. O projeto que a gente votou pela rejeição não está falando ali de ter ou não ter passaporte. Era outro momento, era outra história. Não existe lei nenhuma obrigando o passaporte. Não existe lei nenhuma desobrigando o passaporte. Tem restaurantes que decidiram por conta própria exigir que aqui só entra vacinado. O problema é dele, ele está perdendo o cliente. Mas não existe lei. E a Comissão de Constituição e Justiça, ela está aqui para analisar o projeto em pauta. Hoje a discussão é outra. Por isso que nós recomendamos aqui que seja respeitada essa casa, seja respeitado os poderes e a gente mantenha a decisão da CCJ, senão estamos abrindo precedentes muito ruins nessa casa, senhor presidente. Obrigado ao deputado Milton Obos. Encerrada a discussão. Para encaminhamento de voto, presidente. Encaminhamento de voto. Peço a vossa excelência se podemos abrir o painel enquanto vossa excelência caminha o voto. Pode abrir o painel, por favor. Determino a abertura do painel para que seja votado a matéria, o parecer da Comissão de Constituição e Justiça ao PL 362.2/2020. Deputado que votar. Ele vai explicar. Que votar não, rejeita o projeto. O deputado que votar sim... Rejeita o projeto ou o parecer? O parecer. Parecer. Quem votar não, rejeita o parecer. Quem votar sim, mantém o aprova parecer. O parecer da Comissão de Constituição e Justiça. É isso? Não. Um, aprova. Não. Dois, rejeita. Então, parecer. Não. Parecer. Então, encaminho... O encaminhamento de voto do deputado Jessé Lopes. Eu encaminho o voto não, dois, ok? Seguinte, eu estou fazendo encaminhamento, com licença. Encaminhamento de voto, presidente. Deputado Luciano. Para encaminhamento de voto. Primeiramente, eu quero falar o seguinte. Se na CCJ nós tivéssemos lá 9 integrantes técnicos, eu até daria um pouquinho mais de crédito quando se fala em constitucionalidade. Mas são 9 políticos que, por muitas vezes, já aprovaram projetos inconstitucionais nessa casa. Então, é sim passivo da gente estar aqui discutindo a constitucionalidade e as decisões da CCJ. Porque, por muitas vezes, por conveniência, já aprovaram projetos inconstitucionais aqui. Eu nem estou dizendo que o meu não é. Aliás, que o meu seja. O meu é constitucional e eu mostrei lá os dados. E ninguém veio desconstruir aquilo que eu falei lá no microfone, item a item, sobre o que falaram que é inconstitucional. Aí veio o... Líder do governo dizer que não está tendo obrigatoriedade. Eu estou recebendo denúncias de pessoas que não conseguem acompanhar seus parentes dentro de hospital porque estão exigindo vacina dele. O debate terminou, presidente. Deputado, eu preciso desmentir algumas coisas. Deputado, encaminhamento de voto, senhor presidente. Para encaminhar ou não? Para debater de novo? Eu fui até citado aqui, presidente. Por favor, né? Eu fui até citado. Presidente... Por favor, você pode concluir. Os professores estão recebendo processos administrativos por não ter se vacinado. Os ACTs não puderam assumir o cargo que prestaram um concurso porque não tiveram vacina. Como que não está tendo obrigatoriedade aqui no Estado, pelo amor de Deus? Pelo amor de Deus. Vamos, no mínimo,
dar o respeito às pessoas que vieram aqui e estão sendo prejudicadas pelas decisões desse governador, e vamos dar a oportunidade de a gente voltar a discutir esse projeto aqui, que é de extrema importância, presidente. Por isso, meu encaminhamento, dois. Consulto os senhores deputados se todos exerceram o seu direito de voto. Senhor presidente, questão de ordem. Deputada Ana, eu não sei se é regimentalmente possível isso, mas eu gostaria de fazer um requerimento, um pedido de informação verbal à mesa. É possível? Vossa Excelência, sobre a matéria? Sobre a matéria. Vossa Excelência. Eu fiquei um pouco assim, assustada com alguns depoimentos dos deputados. Eu gostaria de questionar o senhor, como presidente, se existe a possibilidade, não sei se algum outro deputado não tomou vacina, mas eu não tomei, não vou tomar e não tenho passaporte. Eu gostaria de saber se existe alguma possibilidade ou algum estudo, reunião de líderes ou de mesa, no sentido de proibir algum deputado de frequentar essa casa sem passaporte. Não. Deputada, uma informação verbal sua, também respondo verbalmente, não existe nenhuma tratativa sobre quem está vacinado, quem está vacinado aqui na casa dos parlamentares. Então, a priori, os deputados não vão ser cobrados com respeito ao passaporte. Pela ordem, presidente. Presidente, não, pela ordem. Tem o pedido antes da deputada Luciane, senhor, e do deputado Fabiano. Senhor presidente, eu pergunto isso porque a deputada Ada está dizendo aqui na minha frente que ela é a favor de cobrar o passaporte dos deputados. Isso me preocupa. É uma liberdade da deputada Ada. Mas a mesa diretora não... Vossa Excelência ser contrária. E a mesa diretora não tomou nenhuma decisão. Por enquanto, nós não discutimos nada. Ok, obrigado. Presidente, se for discutido, também levar em consideração o fato de que também não tomei, não vou e não vou tomar essa vacina. Tá? Isso é uma decisão minha. Né? E detalhe, duvido muito que algo vai me impedir de entrar aqui dentro. Tá? Isso é claro, esse discurso de passaporte vacinal, isso é o discurso daquele sujeito que não tem discurso. Né? Ele está se agarrando àquilo que vai. A indicação do voto 2 com o Gessé, obviamente... Tá, mas é muito pertinente a pergunta da deputada Ana e gostaria que ela fosse consignada mesmo ali para a gente registrar isso aqui hoje, porque eu não tomei a vacina e não vou tomar. Deputado, eu peço a compreensão, deputados, eu peço a compreensão de vossas excelências, vamos se ater ao projeto, essa é uma discussão que nós podemos levantar, vossas excelências têm a liberdade de levantar ou quando de oportuno, a não ser nesse momento que nós estamos em processo de votação. Peço a vossas compreensões. Todos os senhores deputados tiveram o seu direito de voto. Peço para abrir o painel. 30 deputados votaram. 15 deputados sim, 15 não. Nenhuma abstenção. Bora, presidente. Vota 2 aí, acaba com essa parada. Eu já votei. Deram uma esvaziadinha no plenário, não? Hã? Esvaziaram? Senhor presidente, pela ordem. Meu voto já está no painel, voto sim. Senhor presidente, pela ordem. 15 votos sim, 15 votos não. Pela ordem, senhor presidente. Me cabe o direito do desempate. Eu voto com a Comissão de Justiça. Não tenho nada que discutir sobre a legalidade, aliás, a importância ou não do projeto de lei do deputado Gessé. Mas entendo que a Comissão de Justiça, nessa casa, ela é para fazer o trabalho de filtragem dos projetos legais e inconstitucionais. Por isso, o meu voto é voto 1. 16 votos sim, 15 votos não. Está arquivado... Está aprovado o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Presidente, só pela ordem, por gentileza. Pela ordem, deputado Márcio Machado. Presidente, regimentalmente, a Vossa Excelência só vota quando for projeto de lei... Hã? Pode votar? Regimentalmente... Ah, tá bom, obrigado. Presidente, tem...
Senhores deputados, senhores deputados, essa presidência comunica que a mesa e o colegiado de líderes aprovou o calendário das sessões para o ano de 2022. Esse calendário foi distribuído a todas as senhoras e todos os senhores deputados. Eu indago se algum parlamentar tem algum apontamento a fazer. Tem um apontamento a fazer, está aprovado o calendário para o ano de 2022. Pedidos de informação. Pedido de informação número 35, autor deputado Gessé Lopes, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informação acerca do funcionamento da radioterapia do Hospital Nossa Senhora da Conceição. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Pedido de informação número 50, autor deputado Sargento Lima, solicitando ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e ao procurador-geral do Estado informações acerca da obra Projeto Costa do Encanto. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Aprovado o pedido de informação número 50. Pedido de informação número 51, autor deputado Bruno Souza, solicita ao secretário de Estado da Saúde informações acerca da denúncia onde a recém-nascidos prematuros estariam sendo internados em leitos improvisados no Hospital Regional de São José. Discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado o pedido de informação número 51. Pedido de informação número 52, autor deputado Bruno Souza, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda informações acerca do Plano Mil. Presidente. Com a palavra, o autor do projeto, deputado da indicação, deputado Bruno. Senhor presidente, eu tenho um trabalho de fiscalização de obras já desde 2019. Como deputado, acabei entendendo que essa era uma demanda legítima e me envolvi muito nesse trabalho. E me impressiona a quantidade de obras paradas ou paralisadas em Santa Catarina. Existem estudos que mostram que nós temos mais de 7 bilhões de reais em obras paradas ou paralisadas. Outras estimativas apontam que nós temos cerca de 30 bilhões de reais em Santa Catarina em obras paradas e paralisadas. O Plano Mil, eu temo que seja uma semeadura de obras paralisadas. Eu tenho muito receio do que está acontecendo aqui e vou explicar o porquê e por que necessito de informações que até agora o secretário da Fazenda não conseguiu prover. Eu quero entender qual é a origem do recurso, eu quero entender como que será pago isso e eu quero entender se é legal o que está acontecendo. Porque, pelo meu entendimento, o governo atual está comprometendo a receita do governo que virá, já que o Plano Mil é para ser dividido em diversos anos. Ou seja, você está dizendo, prefeito, comece uma obra que lá na frente haverá recurso. Mas isso me preocupa, porque o mandatário pode não ser mais o governador Moisés, pode ser outro mandatário. E aí, de onde virá o dinheiro? E se esse não for o plano do mandatário que estiver lá, do governo atual, nós podemos agora estar estimulando diversos prefeitos em Santa Catarina a semearem obras que eles podem não ter o dinheiro para terminar. Se nós tínhamos 30 bilhões de reais em obras paralisadas ou paradas, nós podemos aumentar esse valor de forma proporcional ao tamanho do Plano Mil. Por isso, me preocupa muito toda essa divulgação do plano e essas incertezas. Ninguém sabe muito bem aonde está o dinheiro, como será financiado, quais serão as fontes. Isso precisa ser esclarecido.
tanto para Santa Catarina, quanto para dezenas de prefeitos ao redor do estado, que hoje, claro, entusiasmados, podem estar começando obras que amanhã não terão dinheiro para concluir. Isso aqui é muito importante e acredito que nós, como parlamento, deveríamos dar uma atenção muito especial ao que está acontecendo. O futuro pode nos cobrar a nossa negligência de hoje. Em discussão, em votação. Aprovado. Pedido de informação 53, autoria deputado Celso Zuc, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca do repasse de recursos estaduais para o Hospital Nossa Senhora do Perpétuo Socorro do município de Gaspar. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação número 54, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Administração informações acerca do cumprimento do artigo 15 da Lei Estadual 17.354, que prevê o prazo de 24 meses para a instituição do plano de carreira, cargos e vencimentos dos servidores do IMA. Em discussão, em votação. Aprovado. Pedido de informação 55. Deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca da reforma da Escola de Educação Básica Anita Garibaldi, no município de Itapema. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 56. Deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca da realização de obra de revitalização da rodovia SC 150, que liga as cidades de Piratuba e Capinzal. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 57. Deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca da pavimentação da rodovia SC 108 entre os municípios de Jacinto Machado e Praia Grande. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 58, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca do projeto da obra a ser realizado na Escola de Educação Básica Raulino Horn, município de Indaial. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 59, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca da obra da Escola Quaraipapa, município de Canalinho. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 60. Deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura e Mobilidade informações acerca do andamento da obra que prevê a construção de uma rotatória na rodovia SC 410, quilômetro 15, município de Canelinho. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informações número 61. Deputado Márcio Machado, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca da disponibilização de poltronas de descanso para os acompanhantes dos pacientes internados nos quartos do Hospital Tereza Ramos. Em discussão, com a palavra o deputado autor Márcio Machado. Obrigado, presidente. Cumprimento Vossa Excelência. Senhor presidente, o que me faz esse pedido de informação protocolar e aqui hora discutir lá no Hospital Tereza Ramos, quando na minha época de vereador, a sociedade se organizou e conseguiu apoio da sociedade civil e comprou várias cadeiras, poltronas lá para o hospital para as pessoas que estão acompanhando. Alguém que está acamado, alguém que está doente, pudesse ter um pouquinho mais de dignidade, haja vista que era uma cadeira de plástico.
O que aconteceu? Hoje não existe mais essas cadeiras. Então, a gente quer saber aonde foram as cadeiras que foram compradas pela comunidade, se o Estado vai comprar poltronas para que possa trazer um pouquinho de salubridade, respeitar o Estatuto do Idoso, respeitar as pessoas que estão lá naquele momento. Outros casos bem complicados, por exemplo, que cediam o café da manhã para quem está acompanhando um idoso, já não estão cedendo mais. Então, a gente precisa que o Estado também tem um pouquinho de empatia. Porque imaginamos nós, eu estou lá cuidando, acompanhando um ente querido ou alguém que está acamado, está doente, e de repente eu fico numa cadeira de plástico, passando a noite toda, dificuldade, pelo menos um pouco de dignidade, porque no setor onde que você vai se pagar, tem. Agora, no setor do SUS, infelizmente, foi retirado. Por isso, solicito ao secretário de Estado da Saúde informações acerca da disponibilidade das poltronas de descanso para acompanhantes de pacientes internados nos quartos do Hospital Teresa Ramos. Obrigado. Obrigado, deputado. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informações 62, deputado Bruno Souza, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca da Comissão de Processo Administrativo Disciplinar instituída pela Portaria Secretaria de Estado da Saúde 1255-2021. Em discussão, em votação, aprovado. Moções. Moção 105, deputado Valdir Cobalcini, manifestando aos familiares do senhor Lídio Sutil pesar pelo seu falecimento. Em discussão, votação, aprovado. Moção 106, deputada Ana Campagnolo, manifestando ao senhor Eduardo Bueno repúdio às declarações em seu canal do YouTube, Buenas Ideias, no vídeo intitulado Liberdade de Expressão, em que ataca e associa os catarinenses ao nazismo e racismo. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 107, autor deputado Márcio Machado, cumprimentando o senhor Lucas Soares pelo projeto musical Querência, selecionado pelo edital Aldir Blanc 2021. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 108, autor deputado Nilson Berlando, cumprimentando o cabo Ronaldo Fumagalli e o cão Winter pelo trabalho realizado nas buscas por desaparecidos na catástrofe ocorrida em Petrópolis, Rio de Janeiro. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 109, autor deputado Dr. Vicente Caropreso, cumprimentando o presidente da Associação Desportiva Jaraguá pelos 30 anos da referida entidade. Em discussão, em votação, aprovado. Requerimentos. Requerimento 119, autoria deputado Ivan Nath, solicitando ao diretor-geral DENIT e ao superintendente regional DENIT no estado Santa Catarina informações acerca da existência de previsão para a construção de uma passarela para atender os quilômetros 1 e 2, que dá acesso ao bairro São Paulo, e outra no quilômetro 4 e 5, acesso ao bairro São Domingos, município de Navegantes. Em discussão, em votação, aprovado. Requerimento 120, deputado Sérgio Mota, solicitando ao presidente da Casa informações acerca das medidas sendo tomadas em relação à falta de água nos bairros do município de Chapecó. Em discussão, em votação, aprovado. Convocação. Presidente. Senhor presidente. Só uma. Senhor deputado. Questão de ordem. Eu só pedia para fazer verificação de coro aí, porque está muito baixo aqui a frequência no plenário. Presidente, questão de ordem. Pela ordem, deputado Bruno. Senhor, pode ser depois da sua verificação de. Sua verificação de coro. É visível a falta de decoro.
após as votações aí que já ocorreram, podemos fazer a verificação. Eu acho desnecessário. O Vossa Excelência, deputado Zé Milton, solicita, então, temos que interromper a sessão? Eu tenho uma questão de ordem, presidente. Se for interromper, eu quero uma questão de ordem antes da interrupção. Então, com a palavra o deputado Bruno Souza. Catarinense, o que aconteceu agora aqui foi uma forma ardilosa de manipular o regimento. O líder do governo está tentando blindar o secretário da Saúde, a Secretaria de Saúde, que está deixando pessoas, você, sem operação, sem insumo, com equipamento quebrado, e o líder do governo derrubou a sessão, que já estava vazia antes, justamente na convocação do secretário, onde essa casa pedia convocação para que ele desse explicação. Foi um ato, na minha opinião, de pouca coragem, de pouca coragem. E me perdoe, blindar um agente público de oferecer transparência à casa do catarinense? Por acaso, o catarinense, você aí, não merece respeito? Eu tenho uma lista de hospitais com insumos faltando, com equipamentos quebrados, e eu preciso de um minuto. Preciso de um minuto. Um minuto, deputado Bruno. Uma lista enorme, e nós aqui estamos tentando blindar. Sinceramente, eu, líder do governo, eu fico muito, muito, muito decepcionado com a sua atitude. O senhor viu que não tinha quórum antes. O senhor, de fato, agiu como um líder do governo, mas um líder do governo contra o catarinense. O que o senhor fez, esperar até o momento para derrubar a sessão, fazia antes, então. O senhor está tentando blindar um secretário da Saúde de dar explicação ao catarinense, coisa que é comum em qualquer país desenvolvido em primeiro mundo. Os líderes públicos, eles oferecem, sim, informações, prestam transparência. O primeiro-ministro britânico, ele vai semanalmente à Câmara dos Comuns prestar contas, falar para a sociedade, responder questões. E aqui, o secretário da Saúde, que deixa na ponta faltar agulha para fazer biópsia e operação, isso está acontecendo agora, não pode vir prestar informações. Eu lamento o que aconteceu nessa sessão. Decepcionante. Um minuto, presidente. Pela ordem, deputado Zé Milton Schaefer. Presidente, na verdade, eu estou defendendo a saúde do catarinense. O secretário André Mota está com passagem comprada em agenda em Brasília no dia de amanhã. E o requerimento número 147 do eminente deputado, meu particular amigo, e respeito o trabalho dele, Bruno Souza, ele pede que o secretário seja convocado para dia 23 de fevereiro. Não dá para ser assim. Eu assumo o compromisso de trazer o secretário a convite da Assembleia para debater com todos os outros, trazer o que ele está fazendo, ouvir aqui, e não está faltando nenhuma agulha em hospital nenhum público de Santa Catarina. Foram todos isso, às vezes é uma questão momentânea de um dia, foi suprido, coisa normal, e todo o esforço está sendo feito. Pode voltar no Hospital Celso Ramos agora, que você vai ter essa prova. Pode ir lá agora. Pode ir lá agora. E se tiver? Se tiver agulha? Em razão da falta de quórum, nós suspendemos a votação e passamos a discutir os requerimentos, deferimos os requerimentos 112 a 118, 121 e 122. Esta presidência comunica que encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. As votações ficaram suspensas. Indicações 70 a 72 e 74 a 77. Passamos
as explicações pessoais. Escrita para falar, deputada Ada De Luca. Escrito para falar, deputado Celso Zucchi. Com a palavra, deputado Celso Zucchi. Vossa Excelência tem o tempo de até 10 minutos. Senhor presidente, deputados e deputadas que nos ouvem, os catarinenses, através das redes sociais, acompanhando, presidente, durante esses últimos dias, as notícias que estão acontecendo em Petrópolis, me trouxe 2008 presente, porque eu fui prefeito nesse período, me elegi em 2008 e a catástrofe acontecendo em 2009, quando eu assumi a prefeitura de Gaspar. Nós estávamos com a cidade sem acesso, praticamente, né, e muitas vidas se foram. Então, eu quero, em primeiro lugar, parabenizar os nossos companheiros de Santa Catarina, né, que estão lá em Petrópolis, ajudando aquela população que está sofrendo, perdendo lá os seus entes queridos, e sequer consegue o corpo da ente querido lá para fazer um sepultamento digno. É muito triste nós, brasileiros, estar passando por esse momento. A gente sabe da dificuldade de cada cidade, mas é um momento que me chamou muita atenção, porque nós passamos do ano de 2009, 2010 e 2011, praticamente recuperando a cidade no que aconteceu naquele outubro de 2008. Eu tinha tinha sido eleito e achava que não deveria nem assumir a prefeitura, porque realmente foi uma catástrofe que deixou uma marca, uma cicatriz muito grande na nossa cidade. Graças ao empenho de muitos particulares, muitos empresários da cidade, as pessoas, as entidades civis se organizaram e realmente conseguiram fazer um trabalho muito bonito. E também tivemos o apoio imediato do governo federal, da Secretaria da Assistência Social, né, do Ministério da Defesa. Todos se colocaram à disposição para recuperar a nossa cidade. Então, a minha fala foi mais no sentido de parabenizar os nossos conterrâneos catarinenses que estão lá. Né, e quem puder, com certeza, deve ajudar, porque toda ajuda nesse momento será muito bem-vinda. Obrigado, senhor presidente, pela concessão. Obrigado, deputado Celso Zucchi. Parabéns pelo trabalho na época, a gente acompanhou, e pela manifestação. Ainda, explicações pessoais, com a palavra o deputado Bruno Souza, que abre mão. Senhores deputados, não havendo mais oradores inscritos, essa presidência, antes de encerrar a sessão, convoca outra ordinária para amanhã, no horário regimental. Está encerrada a sessão.